TV PSG Web hoje presente na primeira rodada da Supercopa Real Sub-40. Contra-ataque do Vila Rica. Vila Rica perdendo de 2 a 0 para o Paulistano. Paulistano da equipe do Bozó. E a equipe do Vila Rica, o Vizinho. Vizinho, Ricardinho. É isso aí, pessoal. TV PSG Web, próximo jogo.